Olá, meu povo de Deus, aqui quem fala é Frederico Oliveira, Vasconcelos, Vasconcelos. Estou aqui para parabenizar os aniversariantes do mês de setembro. Parabéns ao filho do meu amigo Gilberto, de Capoeira. Parabéns ao seu filho Gilberto, fazendeiro Gilberto. Deus abençoe. Gilberto, sua esposa, Dona Nenê. Aqui, Frederico Oliveira, Vasconcelos. Estou mandando um abraço. E também estou aqui para. No mês da Bíblia, o Senhor é meu pastor, nada me faltará. E falar uma mensagem muito forte para nós todos. Você vai gostar. Quero dividir com vocês essa mensagem profundamente no meu coração. Começa assim: em tempo todo Deus estava lá. Aquela porta que não abriu, aquele sim que você não ouviu, aquele projeto que não concluiu. Era Deus te livrando, era Deus. Aquela amizade que se afastou, aquele papel que você não assinou, aquela amizade que se afastou, aquele papel que você não assinou. Naquele momento você não entendeu. Era Deus te livrando, te guardando, preparando para algo melhor, algo maior. Era Deus te protegendo, escondendo das ciladas do inimigo. Era Deus te guardando do mal o tempo todo. Era Deus. Eu não sei quais são as lutas que vocês estão enfrentando, as noites em claro, lágrimas derramadas. Eu sei que é difícil, mas não questione Deus. Entregue tudo nas mãos daquele que tudo pode, que tudo vê. É Deus. O que vai ser seu chegará até você. Nada vai impedir. Você crê? Eu creio. Obrigado. Deus abençoe.